제가 살롱드립에서 예능 혹시 하시고 싶으면 누구랑 하고 싶냐 당연히 저밖에 없으니까 이제 면전에 있는 저를 얘기해 주셔가지고 그런 식으로 이제 모은 분이 이제 고윤정 배우랑 그 카리나 씨를 모았는데 유정 씨도 제가 갈 수 있을까요 거기를? 네. 그럼 스카만 발만 한번 걸쳐볼게요. 네. 그냥 저 혼자 그냥 저 혼자 그냥 보고 씩 웃는 그런 거니까. Fala com a gente, galera! Eu sou a Nadia, eu sou a Isa. O que, que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o namoro do Ijewook e da Karina do Aespa. Confirmado, inclusive. Gente, esse é um namoro que vai unir a Dramaland e o K-pop mais uma vez, porque agora a moda é essa. Não me vem com casal de atores, não me vem com casal de idols. Casal de idols muito problemático. Casal de atores muito low profile. A gente quer uma coisa chique que vai vender, mas não vai comprometer a carreira de ninguém. Quer um casal composto geralmente por um cantor ou uma cantora, ou seja, um idol, uma idol de K-pop, com um ator ou uma atriz. É isso que a Dispatch vem nos entregando consistentemente já tem mais de um ano, tá? A gente teve o quê? IU e Suquinho como casal de final de ano. A gente teve Jisoo e Hamborghyeon. A gente agora tá tendo Karina do Aespa com Lee Jae-wook, ator de Alquimia das Almas. E é isso que a gente tá vivendo no K-pop agora. É isso que a gente tá vivendo na Dramaland agora. A gente tá vivendo a junção das duas famílias e se você não era dorameira vai ter que virar e se você não ouvia K-pop vai ter que passar a ouvir. Que agora é isso, nossos pais uniram a gente, o nosso canal é representação, nós somos as filhas. O Jae-wook com a Karina, a gente vai contar pra vocês o que, que aconteceu, de onde surgiu esses rumores, como é que foi a confirmação, as fotos, os antigos rumores que esses dois já tiveram em suas carreiras com talvez outras pessoas. Então se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta, pra esse vídeo chegar em mais pessoas e lembre-se sempre, nesse canal... Tem vídeo de casal. Vai seguir a gente também nas redes sociais, porque por lá a gente cobre muita coisa de drama. Se você é fã do Jae-wook que tá aqui por aí, vai lá pro nosso Instagram também. Segue nossos Instagrams pessoais pra gente ter um contato ali mais próximo, porque se você fica só que você perde tudo, basicamente. Mas antes da gente falar sobre o casal, vamos explicar pras pessoas que não os conhecem quem são cada um deles. Até porque esse casal une drama além de K-pop, então esse vídeo vai ser meio que um perfil solo pras dorameiras que não conhecem a Karina e pros K-popers que não conhecem o Jae-wook. O Jae-wook é um ator e modelo sul-coreano nascido em maio de 98. Ele iniciou sua carreira de atuação em 2018 com o drama Memórias de Alhambra e desde lá ele protagonizou dramas como Extraordinary You, Alquimia das Almas e Death's Game. Inclusive amanhã vai sair um drama dele babadeiro no Star Plus, o Herdeiro Impossível, que a gente já tá assim animada, oriçada pra ver. Inclusive vai ser ele com o Lee Jun Young de Imitation, de Amor com Fetiche, vai ser um drama foda pra caralho. Então assim, a gente tem perfil solo do Lee Jae-wook aqui no canal, se você quiser saber curiosidades sobre ele. A gente já cobriu muito aqui sobre Alquimia das Almas, que tem não só uma, mas duas temporadas. É um drama gigantesco aí, de fantasia, né? Drama de época. É muito maravilhoso e ele realmente é um dos maiores atores em ascensão ultimamente. Já quem que é a Karina pra você, dorameira, que não a conhecia antes? Yoo Jimin, conhecida profissionalmente como Karina, é uma cantora, rapper, letriz e dançarina sul-coreana, nascida em abril de 2000. Ela é a líder do girl group aespa, formado pela SM Entertainment em novembro de 2020. E ela também é integrante do super grupo da SM, o Got The Beat, que estreou em 3 de janeiro de 2022. Pra vocês entenderem mais a fundo, mais especificamente quem é a Karina, gente, quem é o aespa, vocês lembram dessa dancinha aqui, de Next Level? I'm on the next level job. Dominou o K-pop? Tava todo mundo dançando esse negócio em 2021? É delas, é desse grupo. Se você for no chart, você sempre vai encontrar as músicas delas lá. Elas são simplesmente um dos maiores grupos da quarta geração atualmente no K-pop. Elas estão dominando tudo, o mundo e a Coreia. Elas vieram no Brasil ano passado, foi maravilhoso. A Karina é lindíssima. Vê-la ao vivo, gente, juro, é transcendental. Eu nunca vi uma idol tão bonita ao vivo, mulher. Foi bizarro. É transcendental, ela é muito mais bonita ao vivo. Tipo, ela é maravilhosa por vídeo, mas aqui vídeo não faz jus o tanto que ela é perfeita ao vivo, é surreal. Ela é uma deusa, ela parece uma deusa mesmo. O Jae-wook é muito sortudo mesmo, porque ela é perfeita. Só que antes, vamos começar a falar algumas coisas. Se você é dorameiro, você sabe que, tipo assim, atores tentam esconder suas vidas pessoais, mas se eles namoram, a galera é mais de boa do que fandoms de K-pop. Quando essa notícia saiu, muitas pessoas e fãs da Karina não eram familiarizadas com o trabalho do Jae-wook. Ele é um menino que, apesar de ter 25 pra 26 anos, ele tem um look mais maduro. Então muitas pessoas acharam que ele era mais velho que a Karina, assim, consideravelmente. O que não é o caso, eles têm só 2 anos de diferença, eles têm basicamente a mesma idade na vida real. Mas pra quem não o conhecia, presumiu-se que ele era mais velho. Só que assim, gente, a galera falando que ele tinha cara de ter 40, 45 anos. Esse calma. Povo bebeu o quê, gente? Calma aí, galera. Uma cara de mais velho ali é no máximo ali uns 30 anos. 32. No máximo, assim que chega. Tá tudo bem, eu sei que ele tem cara mais madura, mas 40 anos? Vocês surtaram? A galera surtou. Então houve muito isso da galera, tipo assim, ficar...
não shippando a princípio, querendo mascarar, obviamente, o ciúminho de fandom, ao fato de que ele era mais velho. Depois a galera foi pro Google, teve que colocar o rabinho entre as pernas, porque não tinha diferença de idade bosta nenhuma. Mas se tivesse, gente, mas mesmo se ele tivesse 40 anos, ela vai fazer 24 anos mês que vem, gente. Ela é adulta. Ela é adulta. Gente, a polícia da idade tem que dar uma parada. A polícia da idade tem que dar uma freada. Ela é, tipo, adulta há muito tempo já. Exatamente. A polícia da idade tem que dar uma freada. Tipo assim, às vezes não é nem sobre a diferença de idade, é sobre a fase de vida. Uma menina de 18 anos namorar um cara de 28 é mais problemático que uma menina de 24, 25 namorar um cara de 40, percebe? Calma. A polícia da idade tem que acalmar. Mas o pior é que a polícia da idade nem tinha que estar funcionando nesse negócio pra começar de conversa, porque o menino tem 25 anos. Mas enfim, gente, bora voltar pro vídeo. E como os dois são pessoas que estão na indústria há algum tempo, obviamente que eles já iriam ter lidado com rumores de namoro ao longo de suas carreiras. O rumor mais forte que já envolveu a Karina foi o rumor dela estar namorando o Geno do NCT Dream. Não passa de um chip, tá, gente? É um chip. Nunca houve realmente rumor de fato no sentido, tipo, matéria sobre isso. Sim, é porque a galera do K-pop é sempre muito chipada. A galera é muito chipada até entre os grupos. Mas um chip muito famoso ali do fandom do aespa é a Karina com o Geno do NCT Dream. Eles ocupam ali as mesmas posições dentro de seus grupos. Eles têm a mesma idade. E eles também já participaram juntos da música Hot and Cold ali, junto com a Brigitte do Red Velvet e o Kai do EXO. Então todo mundo já ficou ali. Será que eles não podem ter alguma coisinha? Obviamente todos os shippers hoje estão chorando, mas eu acredito que nenhum shipper esteja chorando mais do que os shippers da Ko Yoon Jung e do Lee Jae-wook. Pra quem não sabe, o Lee Jae-wook estourou de vez na Drama Land ao protagonizar a Alquimia das Almas. Ele protagonizou esse drama ao lado da Ko Yoon Jung, que é uma atriz também muito querida, up and comer, que tá começando a fazer bastante sucesso na Coreia. Eles inclusive deram repeteco na parceria. Eles não terem atuado juntos, propriamente dito, em cenas nesse segundo projeto, eles promoveram obviamente Death's Game, o drama da Prime Video, que conquistou também a Drama Land agora, no finalzinho do ano passado, que tinha um star cast, muita gente mesmo. Eles fizeram a conferência de imprensa pra esse segundo projeto, tava todo mundo já de olho neles, porque eles fizeram Alquimia das Almas, mostraram muita química, muita amizade. Os behind the scenes de Alquimia das Almas era algo que realmente conquistavam as pessoas, mas depois vê-los aí de novo numa segunda premiere de um projeto em conjunto que eles fizeram, e eles juntos o tempo todo, mesmo que os personagens deles não tinham tido trocas em cenas, eles estavam juntos no red carpet, ele ajudando ela a descer no red carpet. Foi bem bonitinho da galera ver que eles mantinham uma amizade. Inclusive o elenco de Alquimia das Almas inteira é próximo. Só que na época que a Alquimia das Almas estava no seu auge, todo mundo tinha plena certeza que o Jae-wook tinha se apaixonado por ela, pelas coisas que ele falava dela. Ele falava que ela era a menina mais linda que ele já tinha visto. Ele tinha falado que a primeira impressão dela era maravilhosa. E ela tinha falado também que a primeira impressão dele era linda, que ele tinha um corpo bonito, uma voz bonita. 1부 초반 부분 보면 굉장히 아름다워서 눈을 떼지 못했다 뭐 이런 대사들이 있거든. 그래서 스타일링이나 이런 것들을 어떻게 했을까 하고 봤는데 내가 생각한 이미지 E todas essas trocas acabaram levando a galera a acreditar que, tipo assim, cara, ele gosta dessa menina, até porque ela é um pouquinho mais velha que ele, a mesma quantidade de tempo que ele é mais velho que a Karina. Ele já falou mais de uma vez que ele gosta e ele tem uma predileção por mulheres mais velhas. Então meio que casou, a galera falou, cara, ele gosta de mulher mais velha, ela é muito bonita, eles trabalham juntos, eles têm muita amizade, o elenco é todo amigo e ele fica dando em cima dela nas entrevistas. Então, tipo assim, provavelmente eles estão juntos. Demonstraram que eles eram muito próximos até no segundo projeto que eles fizeram, sem medo de nenhuma represália, porque os rumores já existiam. Exato. Eles nem estavam com medo de, tipo assim, de se editar um perto do outro. Então, assim, a galera falou, quem tem coelho nesse mato? No final das contas, não tinha. Não tinha, então as dorameiras devem estar aí chorando um pouquinho nos seus quartos, mas tudo bem, engole o choro, porque esse casal também é tão icônico quanto, tá? Mas afinal de contas, onde eles se conheceram? Quando eles começaram a namorar? O que que tá acontecendo? Como que a galera descobriu que eles estão juntos? Bom, por eles serem da mesma indústria, eles já foram em eventos juntos, tipo naquela festa da W Korea, que ela dá todo ano, aconteceu no novembro do ano passado, eles estavam lá nessa mesma festa. Não se sabe se foi lá que eles tiveram a primeira troca, que eles se cumprimentaram pela primeira vez, mas no Exposed da Dispatch, eles datam o início do relacionamento dos dois a janeiro desse ano, quando eles foram em um desfile juntos. Vocês podem estar vendo aí que a Fashion Week tá rolando, então temos vários idols e celebridades sul-coreanas sendo convidadas pra esses babados. E no dia 14 de janeiro rolou o desfile da Prada em Milão, e o Lee Jae-wook e a Karina foram convidados para estar lá como os representantes do desfile da marca. E os dois, por serem os dois coreanos que estavam lá, eles ficaram muito próximos. Eles sentaram ao lado do outro, ele a acompanhou até o final do evento, eles saíram juntos pra tomar um café depois, todo mundo, a galera. Eles sentaram o evento inteiro juntos, eles passaram o tempo todo juntos, eles estavam promovendo a marca juntos. Até aí, tudo normal, tudo bem, a gente normal. Já viu isso milhares e milhares de vezes. Inclusive, tivemos muitos momentos na internet, por causa que esse desfile dos dois gerou muitos memes que envelheceram um pouco mal. A galera falando, tipo assim, gente, esse homem tá muito lindo nessa Fashion Week, não tem como ele não tá namorando. Bom, ele tava, gente.
Ele tava. E a galera falando, inclusive, que os tweets que envelheceram muito errado, que eles tinham sibling energy, porque a galera falou que ele era um cavalheiro, que ele tava ajudando muito ela, então que ele parecia um irmão mais velho. Não tinha nada de sibling energy, tá, gente? Não tinha nada de energia de irmãozinho, não, tá? Os memes, amor de irmão. É aquela coisa, tipo, a galera começou na época a falar, e a Dispatch começou a ficar atenta, porque provavelmente deve ter tido um tipo anônimo, um insider, que chegou a dizer sim, eles se encantaram um pelo outro ali no desfile. E mesmo com as agendas lotadas, porque o Aespa tá em turnê, o Idia Wook tá gravando um tanto de projeto, resolveram passar um tempinho juntos, que eles estavam ali em Milão pra se conhecer, foram nos primeiros dates, saíram juntos e tudo mais. E depois, quando estavam na Coreia, eles resolveram permanecer perseguindo aquele possível romance. Ou seja, ela foi vista através das fotos que a Dispatch tirou na vizinhança dele, no carro dela, na frente da casa dele e ele ali no carro. Ou seja, tipo assim, a galera percebeu que eles tentaram de tudo pra fazer dar certo. Já tem 2 meses que tá fazendo dar certo e foi, entendeu? As fotos vieram aí porque a Dispatch tem essa política de, tipo, eles não fazem nenhum exposed de casal sem fotos próprias. O tipo pode até ser de outra fonte, mas eles têm que correr atrás das fotos deles e dos indícios deles pra eles publicarem uma matéria. As fotos, às vezes, têm uma qualidade bosta, mas é a foto que a Dispatch mesmo tirou. Eles não usam, tipo, furos de outros portais pra darem notícias, entendeu? Por isso até que na Coreia a Dispatch tem uma credibilidade muito grande, exatamente por isso. Eles correrem atrás dos próprios trabalhos e poderem atestar. Isso aqui foi encontrado por uma pessoa que trabalha na nossa publicação. É feita da forma mais ética possível? Não. Mas é mentira? Não. Aí, beleza, né? Depois disso vieram aí várias coisas. Primeiro, as confirmações ou não das agências. E, eventualmente, elas chegaram a tanta agência do Diego quanto a SM Entertainment falando assim, vamos averiguar isso aí. Na hora que isso aconteceu, eu já sabia que era verdade, porque assim, gente, no K-pop, né, principalmente, só tem duas formas. Ou você nega, ou você confirma. Se você não negou explicitamente, todo o resto é confirmação, gente. Exatamente. Pode ficar muito tranquilo. Silêncio é confirmação. Falar, estou averiguando, estamos averiguando aqui. É vida pessoal dos artistas. Tudo é confirmação. Não temos nada com isso, é vida deles. É tudo confirmação, gente. Exato. Até que um tempo depois, eles vieram até confirmar de fato. As duas empresas disseram que os dois estão agora na fase de se conhecer, para as pessoas olharem com carinho para esse relacionamento. Tanto a empresa do Jungkook quanto a SM falaram basicamente a mesma coisa. E agora que foi confirmado, gente, a galera foi dar umas bizoiadas nos Instagrams e a gente percebeu que, como sempre, a gente foi muito boa, a gente fica prestando atenção no Instagram de outras pessoas que não é verdade, e a gente ignora o que tá na nossa cara, porque os Instagrams deles eram lotados de Instagram. Basicamente, assim, as fotos que eles tiraram na Fashion Week que eles postaram, porque, obviamente, tem a foto glamurosa lá que eles tiram pra revista e tal, mas tiveram fotos pessoais, assim, que eles tiraram nas ruas de Milão. Dá pra ver agora que a gente sabe essa notícia que, tipo assim, a foto que ele tirou é basicamente um complemento da foto que ela tirou e postou. Então, ela que tirou a foto dele, provavelmente, que ele postou, e no mesmo dia ela postou a mesma foto na mesma rua, que provavelmente foi ele que tirou, porque eles deviam estar lado a lado, eles estão no mesmo lugar. Outra coisa também é que os dois foram um dia seguido do outro, na verdade, foi no mesmo dia, só que eles postaram seguido um do outro. Uma exibição de arte na Coreia era a mesma exibição de arte. A galera falando, gente, como é que a gente não viu? Você tá entendendo? Porque não tem tanto tempo que eles estavam juntos nesse evento. Tem, tipo assim, 2 meses. Só que, obviamente, que depois que houve essa confirmação, a galera começou a perceber, meu Deus, como a gente foi burro, tava aqui na nossa frente, que tonhonas. Mas também houve, óbvio, as represálias na internet. Estamos falando de idol de K-pop, ainda mais idol de K-pop, né, gente? Girl groups geralmente tem fandoms masculinos. E fanboys na Coreia são muito volúveis. Eles querem meninas puras, castas, que não namoram. Então a menina que namora, basicamente, não é tão pura e casta assim. Então, geralmente, rola um abandono do fandom. Então, essa evasão geralmente causa preocupação nos fãs internacionais que não são tão chatos. Porque eles ficam, meu Deus, agora o desempenho do Aespa nos chatos vai ser ruim. Começaram a forçar que ele era velho, depois descobriram que não era. Forçaram que ele era feio. Meu Deus, é um... Bom calma. Dia. Calma, né? O cara é gato pra caramba. Gostoso. Porra, todo mundo sabe. O menino tem 1,90m, o menino é gato, o menino é legal, o menino é gentil, ele é talentosíssimo, ele é um ator e assessor, ele é o nome da Coreia agora pra geração dele. Não, ninguém tem um A pra falar desse menino. Pode parar a internet. Só que aí a galera começou a falar, não, mas por que que é Dispatch? Tipo assim, expôs um casal de 2 meses. Isso aí eu vou ter que concordar com a galera, porque realmente, tipo assim, até pra Jenny Kai, que foi o último casal da Dispatch que namorava há menos tempo e tal, eles namoravam ali há 4 meses já, 5 meses. Por que que não esperaram pelo menos, assim, 5, 6 meses pra revelarem? Mas assim, gente, a galera na Coreia não entende o conceito de ficar. Você tá entendendo? Não existe o conceito de ficar, que é super normal pra gente ficarmos 6 meses, até anos com alguém. Se conhecendo, tal, ficar, aí você vai, passa pra ficar sério, até você, de fato, decidir namorar com a pessoa, e aí, nesse caso, vocês já estão
completamente apaixonados um pelo outro. Não é que não há, tipo assim, adultério aqui no Brasil. Tem muita gente que trai. O negócio que geralmente, quando a gente escolhe namorar, o namoro vai durar um pouco mais. Exato. Porque é uma decisão muito consciente. Você pensou muito pra namorar. Ninguém pula um namoro assim do nada no Brasil. Pelo menos assim, a grande maioria. A gente pode ficar, então a gente pode conhecer a pessoa. Então quando a gente opta por namorar, é mais sério. Lá na Coreia não tem isso. A gente ficou mais de uma vez, já é namoro. Eles não têm a palavra pra ficar sério. Não. Eles estão se vendo ali constantemente, já é namoro, gente. Aquilo ali já é um namoro. Eles podem estar ali 2 meses só tentando fazer isso dar certo, mas já é pra eles um namoro. Então é basicamente aquela coisa, tipo, às vezes eles só estão ficando sério pros moldes brasileiros, mas pra eles já tem que falar que é namoro, porque o coreano não sabe falar outra coisa. Então, muito por causa disso, o namoro também fica mais vulnerável, fica mais exposto. O Dadisua com o Bohyeon também não durou muito tempo depois que eles foram expostos pela Dispatch, porque, gente, eles estavam apenas ficando sério, na nossa opinião de brasileiro, uhum. Entendeu? É aquele, aquela ficada muito séria, uma pessoa que você fica constante, que você gosta muito. Fica de prêmio. É, exatamente. Isso. Por isso que às vezes a gente fica sem entender porque que expõe o namoro já termina. Não é porque a Dispatch gorou, não é porque os fãs não gostam. É porque, genuinamente, gente, é assim que os coreanos são. Eles trocam de namorada e namorado 4 vezes por ano. E, obviamente, a internet, depois das confirmações, depois desses anúncios, já começaram com os memes que a gente já tá acostumado. Tem a galera falando que o Jaewook agora é o pai das mais. Mai é o nome do fandom do Aespa. Ele já é o nosso pai, gente. Ele é o nosso pai. Outra coisa que popou muito na internet na época, que foi muito engraçado, quando a Jisoo e o Bohyeon começaram a namorar, é que todo mundo sabia que a Jisoo tinha um chip gigantesco com o Jaehyun, que protagonizou o Snowdrop com ela. Os dois foram confirmados como um casal, o Bohyeon e a Jisoo. O Bohyeon é amigo do Jaehyun, e a Jisoo também teve esse chip com ele, né? Aí, várias publicações ligaram pro Jaehyun pra perguntar assim, o que você acha disso? Tipo assim, que coisa ridícula, o cara não tem nada a ver com o namoro deles. Ele falou, ah, acho ótimo, que bom que eles estão felizes, não sabia que eles estavam namorando não. E aí, a galera começou a dar retweet nessas notícias da época, falando tipo assim, isso seria equivalente a perguntar pra Hyojin do Itzy, que tem um chip aí lésbico com a Karina, o que ela acha desse casal? Tipo, apenas um chip, gente, é no imaginário da galera ligar pro Jeno. É, ligar pro Jeno e falar, o que você acha que eles estão namorando? É no imaginário ligar da galera. Ligar pra Jan. Porque calma, muito meio acontecer, calma, galera, sabe? Então, assim, tá tendo muito meme na internet, igual a gente falou, alguns memes que envelheceram mal, né? Da galera falando que eles pareciam irmãos na Fashion Week. Mas tem um outro também que a galera tá falando, que o tipo anônimo que a Dispatch recebeu parece que foi de um amigo que tava no evento, que falou que os dois se encantaram pelo outro quando eles se conheceram. E quem tava ali no evento também da Prada, que é muito amigo do Jaewook, é o Rowon, né? Então a galera ficou bocão de... A galera ficou, Marcelino! Fofoqueiro! Você, cara, não é possível. Será que foi o Rowon que falou? O fofoqueiro foi o Rowon. Mas, memes à parte, gente, existe uma grande teoria da conspiração pra todo casal que é exposto aí na Coreia, de que esse casal veio para mascarar um problema maior que está acontecendo no governo, porque... Coincidentemente, gente, todo dia tem notícias sobre o governo. Não sei se você sabe, se você ligar o jornal no jornal, todo dia sai alguma coisa sobre o governo. Então, quando tem um casal, a gente for usar cada casal no entretenimento que a tia do sofá nem conhece pra falar que tá tampando uma problemática da presidência, eu acho meio zoado, mas é isso, a galera acredita. Então tá tendo um problema aqui, tipo assim, agora. O novo presidente da Coreia traçou laços mais amigáveis pela primeira vez em muito tempo com o Japão. E o Japão está querendo jogar água radioativa com restos de radiação no mar que é dividido entre a Coreia e o Japão, e os coreanos não estão gostando nada disso. Tá tendo toda uma problemática em volta disso, e a galera falou que esse romance do Jaewook com a Karina tá usado pra disfarçar água radioativa no mar do Japão e da Coreia. Gente, entenda de uma vez por todas que namoro na Coreia, né, entre artistas, por si só já é um escândalo, e eles não vão usar um escândalo pra bavar um outro escândalo. E outra coisa, é um namoro entre duas celebridades. Você acha mesmo que a galera, as tia do sofá, os moços lá dos quintinhos, eles vão ficar mesmo ligando pro namoro da Karina com o Jaewook, desligar as atenções do que tá acontecendo na presidência da Coreia? É sem sério? Que o Jaewook, a Karina tem 4, 5 anos de carreira, gente. Vocês acham mesmo que eles conseguiriam ser mais famoso que o presidente da Coreia do Sul? Gente, olha, então é isso. A gente tá muito feliz pelo casal. O que que a gente acha do casal? Gostosos, lindos, maravilhosos. Tomara que eles se beijem muito, saiam muito, divirtam muito, que a vida de ator e de idol não é fácil na Coreia. Tudo eles têm que ficar com o dedo, tudo eles têm que ficar não sei o quê. Mas, aquela coisa, já sabemos que a chance de acabar é muito grande, gente. Porque assim, o namoro foi exposto muito cedo, eles não sabem o que que é ficar, então eles só estão ficando sério. A galera já tem que chamar de namoro, porque obviamente ele não vai falar. Oi, tudo bom? Só tô ficando com a minha série. Eles não vão falar coisas assim, eles vão falar que eles estão juntos pra valer, até porque tem que ter um respeito também com a pessoa, com a figura pública da pessoa, com o fandom da pessoa. Só que aquela coisa, eles são muito jovens, gente. Sim, então, sabe? 23, 25 anos, a chance de, tipo assim, deles casarem e ficar juntos é menor mesmo por conta da idade, e a agenda dos dois é muito lotada. O Diego tá direto filmando drama, filme, essas coisas. A Karina tá fazendo turnê direto, ela tem que lançar coisas com esse. É complicado, a gente torce pra dar certo, mas é difícil. Já sabemos que, tipo, se a chance de dar errado no futuro é grande, mas vamos curtir enquanto tá durando, porque os dois são lindos e a gente espera que mais coisas
coisas saiam sobre eles no futuro. Será que eles vão, tipo assim, bater as expectativas, tipo Su Young Kyung-ho? Porque olha só, gente, se a gente for falar de idols e atores, já que esse é o tema dos casais desse vídeo, cara, a Karina é muito fã do Girl Generation e a Su Young do Girl Generation namora o Jung Kyung-ho, que é um ator, há mais de 10 anos e começaram super jovens, tá? Uh-huh. E começaram também ficando de prêmio, foram expostos no namoro quando ainda era recente e deu certo, tava outro dia ali junto com o Travis Kelce e Taylor Swift no mesmo zoológico na Austrália. Então a gente vai seguir a gente nas redes sociais, vamos dar muito apoio a esse casal. Por favor, se você gosta de dourar, o nosso Instagram é pra você. Se inscreve no canal, like nesse vídeo, tudo sempre é isso. É isso. Um beijo. Annyeong.